Meu nome é Paulo Angelim, eu sou arquiteto, urbanista, e a bike na minha vida, ela entrou, na verdade, quando eu era criança, mas o resgate da bike na minha vida, ele se deu em 2013. Um grande amigo, Alfredinho Montenegro, ele me fez uma provocação e disse: Paulo, passa lá na minha loja que eu quero que você experimente uma bike completamente diferente. E me apresentou então a bike elétrica, né? A bicicleta elétrica, que é essa tipo modelo pedal assistido, que na verdade você tem uma bateria, tem um motor, mas não tem acelerador. Você precisa ficar pedalando constantemente para que o motor efetivamente funcione. O que a bicicleta faz com a gente, quando você... Eu estou falando de ciclismo urbano, eu estou falando de bicicleta como meio de transporte. O que ela te faz é te jogar na cidade e te coloca para viver efetivamente a cidade. Então a gente passa a interagir com as pessoas, a gente passa a ver as mazelas, os problemas, mas também as belezas que muitas vezes estão ocultas para quem está naquela posição hermética dentro de um carro, e às vezes dentro de um carro blindado, gente. Então, é assim, um grande apelo que eu faço, e vivendo isso na minha vida, no dia a dia, é que essas pessoas saiam mais dessas suas redomas, das redomas das casas, dos muros, dos apartamentos, e venham efetivamente viver a cidade. Comecei a me envolver muito com essa questão do cicloativismo. Conheci uma turma muito legal, uma galera muito legal da Ciclovida. Conheci gente como o Lucas Landim, por exemplo, que nunca vou levar para o meu túmulo essa frase do Lucas. Ele diz que a bicicleta, ela humaniza as pessoas. E foi exatamente o que aconteceu comigo. Eu sou uma pessoa antes da bicicleta e uma pessoa depois da bicicleta na minha vida.